Novos Outlet agora, de endereço novo, certo, Wolf? É isso mesmo, Tatá. Nós estamos aqui na Emílio Winter, próximo ao centro de Taubaté, pertinho pra você. E nós temos o que agora? Muitas ofertas, pulinho de ofertas, eu diria. Vamos lá? Vamos ao pulo de ofertas? Começando por esse HB20, Wolf. É isso mesmo, HB20 2017, 38.900. E ainda tem o seguinte, hein? Um ano de garantia e você pode parcelar a entrada no cartão de crédito. E espera aí que tem mais, vamos lá? Vamos lá? Uau, e esse Honda Civic, Wolf? Honda Civic 2014, 4 pneus zero, top de linha, 52.900 e um ano de garantia. Espera aí que tem mais, vamos? Vem. Wolf, e esse Ford Ka? Olha aí, Ford Ka, queridinho do Brasil, 2016, 1.0, 35.900, vai levar esse carrão pra casa e ainda tem um ano de garantia. E espero que melhore a gente para o final, vamos lá? Isso aí, vamos lá. E pra fechar com chave de ouro, Wolf? É isso mesmo, estamos aqui ó, com o Celta 2015 completão por 25.900 e um ano de garantia nesse carro ainda. Eu tô sabendo que tem brinde especial pro pessoal que tá nos assistindo. É isso mesmo, veio aqui e falou que viu na TV, ó, vai ganhar o canecão e esse aqui é seu, ó. Obrigada, Wolf, e é seminovo do Outlet. Seminovo de qualidade é aqui.